Família Lotona, saudoso Alexandre dos Santos Maqui, que lhe mora em Isimate e usuário município Liquiçá. Saudoso Maqui, que lhe mora em Mate e Terça, Lorong Ronu, Resin, Nen Fulane e Liquiçá, Tambata, que cardíaco. No dia quinta, Lorong Ronu, Resin, Valo, família Matebian, no membro FF de Teli, Loriona, saudoso em Isimate, Bahalot e usuário município Liquiçá. Saudoso Halot, cerimônia militar, tamba saudoso no dar membro FF de Teli, ativo Ida. Chef Estado Mayor FF de Teli, Brigadeiro General Calixto Santos Coliati Hateten, Lori Instituição Nianaran, atau sentido condolência ba família em lutada. No Coliati considera saudoso Makikit Lemurai, emanebe disciplina no Hatene ajuda emahoto. Neia Frente Armada, no mozi a Frente Clandestina, maluk ser hotel ixão, itau tu tamoto, itau tu conhece, itania saudoso Makikit, emaidanebe exemplar. É mais um bem e a princípio, é mais um bem e disciplina, é mais um bem a craicam, até nem a domino, até nem ajuda malu ser selo. Saudoso Sargento Ajudante Alexandre dos Santos, Código Makikit Lemurai, Moris Iha Hatukesi, Município Liquiçá, e a Lorong San Resinen Fulan Setembro, Tinang Rimida Atusia Neng Lurasingida, Oan Husi Adelino dos Santos, No Rosentina dos Santos. Saudoso Husi Kelania Kaben, Berta Freitas no Oan Sira, Anesan Adelino dos Santos, Marcelino dos Santos, Rosinha dos Santos Pereira, Raquelia Alessandre dos Santos Pereira, Alberto Hunu Mali Santos Barros, Miranda Alessandre dos Santos, Sidalia Pereira dos Santos. Saudoso Hahunia Estudo Formal e a Escola Alunos Farol, ho quarta classe. Saudoso nia participação e a luta libertação nacional e a Frente Armada, nomos Frente Clandestina. Saudoso nia dedicação exclusivo, 8 a 14. O condecoração Ordem Lorico Asubain e a Lorong Sanura Sindua de Novembro, Tinang Rimu Wavalu. Saudoso hahu incorpora e a instituição FFD Teli e a Lorong Rua Fulan Fevereiro, Tinang Rimu Ida e a primeira batalhão e a Lorong Rua Singida Fulan Junho, Tinang Rimu Ida promove ba Furel. Saudoso coloca iha companhia Bravo nudar comandante seksaun. Iha lorong San Resinen Fulan Dezembro Tinang Ring Rua 5, saudoso promove ba segundo sergento. Iha lorong San Resinen Walu Fulan Mayu Tinang Ring Rua 6, saudoso coloca fali iha kuartel general divisão J2 nudar comandante seksaun. Iha lorong Rua Fulan Fevereiro Tinang Ring Rua San Resinen, saudoso promove ba primeiro sergento. Saudoso hakotui iha lorong Ronu Resinen Fulan Outubro Tinang Ring Rua Ronu Resingida. No iha lorong Ronu Resing Walu Fulan Outubro, Tinang Rimu Ronu Resing Ida, saudoso promove ba sargento ajudante. Saudoso Fonia Antomak ba instituição FFD Teli durante Tinang Ruanulu, no atutama ba Tinang Ruanulu Resing Ida. Durante Tinang Ruanulu ni larane, saudoso halau buat barak, anesan serviço militar, no mos participa iha treinamento no curso Siranebe, instituição Haruka Makanesan, iha lorong Sanu Resing Ida Fulan Fevereiro Tinang Rimu Ida, tuir curso Lingua Portuguesa. Lorong Ronu Resin 5 Fulan Mayu Tinang Rimu Rua Ida, tuir formasaun ofisiais no Sarjento CFO e CFSI. Iha lorong Ronu Resin 2 Fulan Mayu Tinang Rimu Rua Hat, tuir kursu relasaun sivil e militar. No lorong Sanu Resinen Fulan Marsu Tinang Rimu Rua Sanulu, tuir kursu avansadu produsaun informasaun. Napoleon Xavier, GMN.